Oi galera, eu sou o Thiago, também conhecido como T-Rei e como Zé Roceiro. Pra quem não me conhece, eu sou o dono do antigo canal Loucamente Loucos, do antigo canal, que não, infelizmente não está mais no ar. E também sou dono do Diário de um Babaca e do canal Toscolândia. E esse canal nosso novo é o Tutube Oficial. E hoje eu vou mostrar pra vocês como funciona o Safe Search. O que é Safe Search? Como posso dizer, um mecanismo do próprio Google que bloqueia sites adultos, como sexo, drogas, enfim. E vou mostrar para vocês aqui como funciona ele. Oi, galera! Então, como eu tava falando pra vocês, esse é o Safe Search. Eu vou deixar o link na descrição, que é o www.google.com/preferência. Deixa aqui na descrição. Você vai acessar essa aba, vai clicar em ativar o Safe Search. Vai descer a barrinha lá embaixo e vai dar salvar e ok. Pronto, agora o Safe Search já foi ativado. Agora vamos digitar aqui, por exemplo, Alex Texas Videos. Não encontrou nenhum documento correspondente, ou seja, é que ele é um canal adulto. Então vamos voltar lá em www.google.com.br/preferências e vamos agora desativar o Safe Search. Desce, salva, ok. Beleza, agora vamos digitar novamente. Encontrou vários resultados. Encontrou aproximadamente 537 mil resultados. Ou seja, olha o que, que esse pequena configuração do Google pode fazer com suas preferências. Para você que tem criança em casa e não quer mostrar, não quer que entre em coisas de sexo, drogas, pornografia, enfim, essa é uma boa opção. É isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixem o seu like, se inscrevam no nosso canal, ativem o sininho para notificações. Obrigado, de nada.